todos fazer. Alguma vez estiveram em casa, pensaram que apetecia-me alguma coisa doce? E lembravam-se das sobremesas que a avó e que a mãe faziam no Natal? E depois pensam, a quantidade de calorias que aquilo tem? O tempo que aquilo demora a fazer? E mais, o facto de nós nem sequer sabermos cozinhar para fazermos as sobremesas como a mãe e a avó fazem. Então nós queremos trazer a solução para este problema. Podemos fazer uma sobremesa, neste caso uma sobremesa tradicional, a alteria e o arroz doce, que fossem tão saborosos como a alteria da mãe ou o arroz doce da avó, mas que fossem mais convenientes e rápidos e que tivessem a vantagem de ter um teor calórico mais baixo que as sobremesas tradicionais.